neste domingo, você vai acompanhar a história da Fórmula 1, a evolução dos carros, um laboratório para a indústria automobilística. Quais as mudanças no regulamento de 87? Ayrton Senna, Nelson Piquet, Alain Prost, Nigel Mansell. Quais as expectativas dos pilotos para a temporada deste ano? Fórmula 1, largada para 87, neste domingo, 11 da noite. Oferecimento do seu posto Esso na Fórmula 1 com você. Da Vene, natureza pura. Diz o Westop, de um jeito ou de outro, todo mundo usa. Nestlé, que faz o melhor chocolate há mais de 100 anos. E Nacional, tecnologia em evolução.